aí, maconhistas, tô chegando com as fofoquinhas desse mês e de novo tá o menino Leonardo, depois de Melhor passar. Comentarista. Melhor das comentarista, fofocas. Eu confesso, amo Obrigado. gravar com você. O Obrigado, TV Fuma, porque você gosta das fofocas. eu adoro Você gravar não com vai você. atrás delas, mas quando alguém te fala, você gosta de Eu, desenvolver. exatamente, eu cultuo quando a fofoca chega até a mim. Eu dou mais valor do que ir atrás da fofoca. Justo. Você passou uma temporada fora, né? Passei uma temporada de uma Copa do Mundo. Onde foi mesmo? Catar. No Catar, foi pra lá que eu fui. Boa. Então eu tô por fora de muitas fofocas. Toquei nesse assunto porque a primeira notícia que eu tenho pra dar, você viu o jogador. Agora você me ajuda a pronunciar, porque eu não sei como pronuncia. Tá. Otamendi? Otamendi. Otamendi. Tava bolando umzinho. Vi na festa comemorando. comemorando o título da Argentina. Exatamente. Olha isso aqui. Eu achei maneira a comemoração dos caras, que eles ficaram, tipo, muito Sim, doido. sim. E, assim, eles têm realmente cara de nóia. Eu tenho certeza que era Sim. realmente um baseado isso que ele tava bolando, tá Total. ligado? Eu não tenho dúvidas também. Tá muito Mano, suspeita ali. muito doido, tanto de gente ali na A festa, os caras comemoração curtindo, foi é essa. maneiro. O Ronaldo consumia cigarro, né? Ele curte muito mais do que tabaco. No jogo de despedida dele da seleção brasileira, tem um lance que tá ele de um time e o Edmundo no outro, né? Aí eles se trombam assim meio que no meio de campo, aí a câmera dá um zoom no Ah, Ronaldo. eu acho que eu vi esse Aí GIF, ele, é ô, mó Edmundo, famoso. depois? É, sim, pode crer, eu lembro. Esse GIF viralizou pra caralho. Agora indo pra uma notícia mais bad, que, enfim, surreal. Teve uma atriz árabe, a única atriz árabe que foi indicada ao Emmy, que é a Mena Chalabi, foi presa no aeroporto chegando dos Estados Unidos porque tava com 12 pacotes de docinho de ganja. Ela ainda falou que revistaram a mala dela sem ela saber, que essas coisas não eram dela. Isso Eu é acho que na papinho, né? política de lá, você tem que fazer de tudo mesmo, assim, pra sair. Mas eu acho que pode ser papinho, sim. Ela arriscou Não, e eu acabou acho. dando merda. Mas assim, isso será que a pessoa é presa como traficante? Eu acho Eu que acho que ela sim. poderia ser presa como meter o louco. É muito relaxo você prender uma pessoa por tráfico nisso, Não, né? demais. Você acha que uma Demais. atriz vai estar traficando balinha de maconha? Demais. Por isso que tinha que ter uma lei. Beleza, não é certo ser preso por isso, mas já que vai ser preso por meter o louco, então é só uns diazinhos só pra ficar. Né? Espero que ela consiga. Não, espero que saia, Eu né? espero que Pelo ela amor saia, de Deus. consiga reaver os gummy bear dela e fique muito louca no Cairo Devia ser comendo os docinhos dela. prêmio de consolação por tanto estresse Ah, necessário. mano. Mas acho que algum dia dá bom do jeito que deu pro John LaRocchette. Ele é o ator que fez o Massacre da Serra Elétrica, Ah, sim. Texas, aquele bem antigo. Ótimo. E pra fazer esse filme e muitos outros filmes dele lá, antes dele ficar famosão com esse e tudo mais, ele era pago em ganja. É um emprego que eu busco até hoje. Mas eu já reparei que quanto mais eu me fodo de trabalho, às vezes eu posso até ganhar mais. Mas eu gasto mais com maconha pra conseguir trabalhar o que eu tenho que trabalhar mais. Eu acho que Vale deveria ser ganja. acordado, inclusive abatido o meu imposto de renda, isso. Porque eu tô ajudando Concordo. a galera que planta. Mano, olha Olha esse esse plano plano. de governo, meu amigo. Abre mão de uma parte do seu salário pra já receber a cota na sua casa do agricultor orgânico da sua região que Não. tá se sustentando. Perfeito. Meu Vote Deus. Leonardo. Ele, tipo, recebeu só em ganja? É isso que ele falou? Não, né? Algum pagamento ali que não rolou? Ah, tá. Os Deve ter caras, sido ó, acordado. pagam a diferença aqui. É. Eu aceitaria de boaça, Perfeito. mano. Não foi só em um trampo, isso que eu achei da hora. Foi em vários? Foi em Acho que vários. então já era algo que ele jogava, né? Isso é genial, na verdade, o que ele Sim. fez. Antes de ir para a próxima notícia, o Leonardo vai dar um recadinho da loja 2. Ah, é que eu. Essa camiseta, inclusive, já esteve na loja, né? Que a gente já deu esse mesmo recado. Sim. De que era para comprar, porque ia acabar e tava em promoção. E E depois que acaba, acabou. não volta mais. A galera não acredita e hoje em dia já não tem mais como comprar essa camiseta incrível. Mas tem como comprar outras camisetas tão incrivelmente quanto que tá lá em promoção na loja. E se você colar lá na loja agora, você garante as peitas em promoção. E é da última coleção, inclusive. Já chega a coleção nova. Essas peitas raramente voltam. E aí depois você vai ficar enchendo nossa cor. Promoção das Acabou, peitas foi mó passando, não sei o rápido. quê. Tem bagulho pra Kit Pala. Tem o próprio Kit Pala. Decoração de casa. Decoração de casa. Cola lá, confere que tem muita coisa na loja. E fica esperto no nosso Instagram, que toda promoção a gente avisa no Instagram rapidinho e já garante lá. E é isso. Vai, toca a próxima notícia. Você manja a Death Row Records, né? Manjo. Que Do é, Tupac, é a gravadora do Notorious. Tupac. O Snoop Dogg é dono dela. Ah, é? Já tem mais ou Maneiro. menos um ano assim que ele é dono. Eles lançaram a própria linha de ganja da Death Row Records. Que foda. Sim, lançaram, mano, já tá vendendo em uns 5 coffee shop lá deles. Na Califa na dele tá só Califa. isso, tá Só ligado? isso. Quem não conhece, assim, Por que que a eu não Death vi Row isso? Records. Assistam o Unsolved, porque fala bastante que conta a história do Tupac e do Big. Dá pra saber como era a maracutaia dessa gravadora. Sim. Tem um É isso. documentário também do NWA, se eu não me engano, que
mostra uma parte do da gravadora que conta a história de todos os caras e tal, eles conhecendo o Snoop Dogg, e mostra já como o Sugar... É Sugar Knight, né? O Sugar Knight. Ele era mais, tipo, já na maldade, assim, uhum. Então... É muito doido. Na notícia até fala que é uma ganja premium e tal, então deve ser uma biquinha, né, tipo... Deve ser caro, por quê? Porque lá já existe todo um mercado estipulado, uhum. Né? Então, assim, até faria sentido eles lançarem uma ganja mais acessível e tal, mas já existe um mercado tão consolidado, acho que é mais fácil eles tentarem atacar um nicho, então eles tentar um bagulho mais elite, né? Quando eu fui lá com o Tito, era tipo, você colava no coffee shop, você tinha de 25, 30 dólares... Até de 100 dólares, tá ligado? Dependendo da ganja. Se acontecesse aqui... Caralho, mas e a gente fosse lançar uma de um dois, eu acho que a gente tinha que atacar pros dois lados. Porque sim. Ia legalizar agora, então a gente ia ter acessível e ia prêmio. Sim, sacou? Sim. Como seria o nome das nossas? Ah, não dá pra ser um, dois, ia crush. Ter que ter brisa em alguma coisa, porque crush, todo quadro crush. Nosso tem o nome brisa. Sim, tipo, é verdade. Tipo, brisa Reze, brisa Cush, brisa... brisa Tito, brisa Léo, brisa Gênesis. Mano, as fotinhas assim. Nossas nos potinhos. Agora sim, finalmente vindo pro nosso país. Você manja quem que é a Marina Sena? Óbvio. Sim. Minha crush. Muito bom, maravilhosa, gatíssima também, acho ela a mais. Nossa. E a MC Sofia, que é outra maravilhosa também. Sei também. Estavam no pod delas, que é o podcast da Bruna com a Tatá Staniek. Elas estavam batendo um papo lá e a Marina Sena já, todo mundo tá cansado de saber a quantidade de pala que ela dá nas redes sociais, que a bichinha não faz questão de esconder as coisas, não. Como perguntaram de uma música da Marina Sena, ela falou assim... Nasci 4h20 da manhã. Ok, então já nasceu abençoada. É, só que não, mas ela fala zoando, pra não falar com o real motivo de ser 4h20. Que é tipo que ela fuma, que... É, exato, que ela curte. A MC Sofia demora pra entender. E aí? E o que que é ruim? Aí eu nasci 4h20 da manhã. E ela tipo, ai, não tô entendendo, do quê? Como assim? Aí ela tipo, chega assim, ela... É posição. Ah, é posição? E ela perdidaça. No fim, ela diz que, ai, acho que entendi, mas não passa muita confiança, não. Entendi! Eu acho. Eu acho que eu entendi, hein, gente? Você tá entendendo o quê? Eu acho que você não entendeu, não. E nisso a Tatá rachando o bico o vídeo inteiro. Então, eu acho que as minas ganharam a maldade, obviamente, mas... Mas eu acho que ela deve ter ficado achando que era algo sexual sim, ainda, até sim, o final. Sim, sim, sim. Ah, entendi. É simplesmente a nossa hora, né, gente? De nós, assim. A Marina Sena é uma... Que mulher, né, cara? Ela é maravilhosa, nossa senhora. Eu a gente podia conseguir dela. Gravar um dia com ela. Aliás, vocês podiam ir lá e comentar, né, Marina, num 2? Porra, imagina. Se acontecer. Só pra gente ganhar uma visibilidade, assim, acho que... Só pra ela falar, meu, o que é um 2? Ela pesquisa, conhece. Exato, exatamente. A próxima notícia, não sei se chegou em você, mas deu uma boa viralizada. A apresentadora Maria Beltrão, do É de Casa, sei, da Globo. Sei quem é. E aí ela tava falando lá que ela foi trocar a palavra pamonha por maconha. Ai, gente, esse programa tá dando uma fome. Já falamos de maconha. Olha só que horror, gente. Estão falando que eu tô com larica. Que horror, gente. Lá na internet, não é isso, não. Já falamos de pamonha. Daqui a pouco tem pastel. É isso, né? Deu pala em rede nacional. Deu pala em rede. Eu acho que assim, será que ela queima um antes de gravar? Pior que eu acho que não. Acho que ela deve ter ficado mais constrangida por isso. Que agora um monte de gente deve achar que sim, mas ela acha, ela não tem muita cara de que também queimão. Acho que não. Às vezes é o filho dela. Pode ela ser. Ela sabe essas gírias pode e tal ser. Por causa do filho. Pode ser. Aí ela chega agora, Gabriel, tá vendo? Todo mundo já vai explicar o fumo. Por sua causa, que eu sei o que é larica. Que confundir pamonha com maconha. Tá ligado? Mas se ela não consumir, ela tem algum parente muito próximo, que provavelmente já foi uma treta de família. Sim, sim. Ela brigando com o filho dela. Ela, porque descobriu que ele tosta. Ou pode ser até ao contrário. Do filho, experimentei, gostei e tal. Você já experimentou? Aí isso ficou na cabeça dela. Ela, não, filho, nunca fumei. Porque ela vai dar uma pala dessa no programa? Sim, sim. Aí chega o filho, mãe, como você nunca fumou? Sabe o que é larica? Não sei. Tá ligado? Isso já é mais interessante é verdade, ainda. É verdade. Mas assim, em qualquer das situações, ela tá numa saia justa. Meio que se humaniza, né? Bota ali o que você, tipo, meu... Tá... Maria Beltrão, jamais que ela... É, exato, tá exato. Sacou? Aí dá uma florada do nada, pode aí crer, entendi. Aí você já vê ela de outro jeito, você mesmo. Sim. Ela tem cara mesmo daquela tia que faz um frango, um baseado, sabe? E agora, o mais recente, na verdade, que aconteceu essa semana agora, foi o Pose... Pitbull do funk. Eu tava vendo os stories dele, ele contando a saga que o cachorrinho dele pegou um tabletinho ali. Ele não comeu um pedaço do fumo do pai, passou mal, foi parar, sabe aonde?
No final das contas, o cachorrinho ficou bem, tipo, tranquilo. Ele foi pra... buscou no dia seguinte, deixou no veterinário e tal. Fez a desintoxicação que precisava fazer no cachorro. Você sabe que cachorro que era? Era um Lulu da Pomerânia. Ah. E ele falando com o cachorro disse, mãe, ele tava chapadinho, derrubado, não sei o quê. Foi, pô. Eu tinha vídeo do Jesse, o cachorro do Mitu. Na época que morava aqui em Osasco Mitu, a gente vivia com ele. E uma vez ele comeu um tabletinho de ganja. Caralho. Também. E ele ficou chapadinho, assim, tipo... um dia inteiro ele não queria fazer nada. Ele só ficava no sofá, deitado. Tá de boa. Não, ele chegou a passar mal. Não, a única coisa que o Jess fez, que eu achei estranho, foi cagar e mijar sem sair do lugar. Tipo, ele tava tão chapado e confortável... que ele falou... ele tentava. Ele levantava, ele ficava de pé... Tadinho! A perninha bombeava, olha. Foda-se, vou ficar aqui mesmo. A gente levou no veterinário. Aí o veterinário falou, irmão, tipo assim, a única coisa que tem que fazer é dar água e esperar passar, né? Que bom que ambos saíram bem, né? Sim, tanto o Lula Pomerana quanto o Jess. Teve alguma coisa que você soube que não me contou? Desse tempo de fofoca? É. Meu chefe tá no BBB. É verdade! O Fred, maravilhoso! Eu tô amando ele. Eu falar, no começo eu tava meio assim, receoso, porque todo mundo me perguntava quando o bagulho foi confirmado. A minha primeira afirmação era, mano, ele vai se dar muito bem. Porque ele é um cara muito gente boa, ele é muito tranquilo. Eu tô amando ele, amando. E ele é muito festeiro. Sim. Toda festa que tem, mano, toda ele se dança entrega. Ele sabe do TikTok. Sim, ó, no Qatar, ele tava fazendo intensivão. Toda música que tocava que ele não sabia, ele não, vocês vão me ensinar. Aí ficava lá. Que da hora. Então ele é muito festeiro, ele gosta de curtir até o último. Eu falei, mano, eu acho que ele vai se dar bem. Várias pessoas já no BBB que eu tô sacando a famosa mãozinha de Beck. Ah, é verdade. Que tá, Guimê tipo, é um deles. É, nossa, o Guimê, ele tá... Mano, ele dá tanta pá que ele acende, ele segura assim. É. Aí ele olha pra ponta, tipo, sopra na tá ponta. Mas, mano, ninguém faz isso com cigarro. Eu pensei isso também. Ele não deve ter feito, tipo, um mês, dois meses antes de ir pro BBB, quando ele já soube. Falou, ah, mano, vou ficar um tempo sem fumar. No confinamento ele tava fumando, com certeza. Então, ele deve ter falado, quer saber? Vou fumar até o último momento. E lá agora ele tá... Queria. Saudade. Porque se ele tivesse feito um detox antes, ele estaria de boa, sim, já. Sim, sim. Ah, outra lá, a Bruna Grifal também, ela dá umas seguradas suspeitinhas de mão de beck. Inclusive, ano passado a gente gravou podcast. A gente já gravou várias coisas com o Fred, né, que eu me lembro. Mas a gente gravou ano passado o podcast com ele, que ele falou que já não podia mais ficar loucão no rolê e tal, porque todo mundo conhecia ele. Imagina pós-BBB. É isso, gente. Essas foram as notícias aí do um compiladinho do último mês. Ainda pegando ali um pouco de novembro pra falar também. Mas, eu acho... foi bom pra me situar, né? Eu tava meio por fora. Exatamente, o Léo ficou um mês e meio fora, então me tinha que atualizar ele. Exato, é isso. Gostei. Valeu, gente, até a próxima. Segue, se inscreve. É isso. E o que mais tem que fazer em qualquer canal do YouTube. É isso. É isso. Esse conteúdo é tudo que tá escrito aqui, nosso texto legal. E ele só é possível graças aos nossos queridos apoiadores do Apoia-se. E se você quiser colar aqui com a gente, cola aqui no apoia.se/12. E tem uma par de recompensa, tem sorteio, tem as sessions de sexta-feira. Então, cola também aqui com a gente, que vai ser mais barato, a gente trocar umas ideias. Pá, pá e pum. Vem você também. Terras Tupiniquins, isso. Terras Tupiniquins. Viu? É difícil. Tupi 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 Tup